bem com vocês? Hoje tem uma novidade, é micropigmentação fio a fio de sobrancelha. A minha parece que tá bonita, mas não. Na hora que eu tirar, vocês vão ver a craqueleira que é a minha sobrancelha. Mas agora eu vou passar a bola pra pessoa que mais entende disso, porque eu não entendo nada. É a Lia, é a minha diva designer de sobrancelha. Ela vai explicar um pouquinho como é que funciona esse tipo de micropigmentação. Vamos lá, Lia. Oi, pessoal, tudo bem? Então, pra quem não me conhece, eu sou a Lia Santos, eu sou designer de sobrancelha e micropigmentadora. Hoje eu vou fazer a micropigmentação fio a fio, 3D, na sobrancelha da nossa querida MC Loira, tá? Eu tô aqui pra responder um pouquinho das dúvidas, pra tirar um pouquinho de dúvidas, né? Porque existem muitas dúvidas a respeito da micropigmentação. A primeira, e a que eu mais ouço, é: dói? Eu ia perguntar isso! Gente, é o seguinte, a dor ela é muito relativa, porque ela varia de pessoa para pessoa. Cada pessoa tem uma sensibilidade maior ou menor à dor. Porém, a micropigmentação, ela às vezes causa algum incômodo. Eu já tive cliente que dormiu, tive cliente que teve cócegas, entendeu? Deu trabalho danado, só ficava rindo, né? Mas assim, a sensibilidade varia muito de pessoa para pessoa. Às vezes dá um leve causa, um leve incômodo, mas é perfeitamente suportável. E a gente usa também um anestésico tópico, né? Manipulado. Ele é bem fortinho, então amortece bem a região que a gente vai trabalhar. Então, assim, é plenamente suportável, não é dolorido, insuportável. Vale a pena, tá? Vale a pena. Depois eu conto se isso tudo que ela falou é verdade. Dúvidas, meninas, precisa ser retocada essa sobrancelha? De quanto em quanto tempo? Sim, precisa ser retocada. O retoque é importantíssimo, imprescindível. Por quê? Porque a gente vai ferir a pele, vai introduzir o pigmento ali. Então, dentro de 30 a 40 dias tem que ser feito um retoque, porque aquela pele vai formar uma casquinha, essa casquinha pode sair levando alguns pigmentos e pode ficar falhas. Então, dentro desse tempo, depois que cicatrizou, a gente precisa fazer um retoque pra tá repondo ali os pigmentos nas partes que saírem, tá? É importantíssimo o pigmento. Tem a retoque. Tem momento glamour. Estou linda. Eu vou pular carnaval. Eu estou toda preparada pro carnaval. Ela fez isso comigo. Ela está se preparando. Tá lindinho, tá, gente? Rosa, olha que coisa da hora. Linda. Ela me ama, gente. Olha o barulho, parece aquele negócio de dentista. Não tenham medo, tá? É só o barulhinho. Não é problemático igual do dentista. Esse é o dermógrafo, tá, pessoal? Esse aqui, ó, é o aparelhinho que a gente usa pra fazer a sobrancelha micropigmentada. Uma agulhinha bem fininha. Tá? Uma agulhinha finíssima. Não sei se vocês vão conseguir ver. Vibrando. Não dá nem pra ver direito. É tão fininha. Altas rotações. Ah. E aí a gente vai colocar o pigmento na sobrancelha da pessoa. Vamos lá ficar birrita, porque no momento não está dando não, tá? Beijo e até lá. Rezem por mim. Gente, não tá doendo. Eu estou com crise de espirro. A primeira vez que eu... Ó, chorando. Cada vez que ela passa o negócio, eu espirro. Lascou, não sei como é que vai ser. Seja o que Deus quiser mesmo. Então, meninas, a primeira já está pronta. Olha a diferença do olhar. Não reparem que a outra tá com as marcações e ela usa um lápis cor de rosa, só pra ficar chamativo, sabe? Ai, eu tava comendo batatinha. A gente tá na maior farra, que eu estou na minha casa, tá mó bagunça, é cachorro, periquito, papagaio, peixe. Você vê que chique, ela veio fazer na minha casa, né? Então agora nós vamos pra segunda fase, vou tentar mostrar pra vocês. Não sei se o foco é bom, mas olha, ela conseguiu levantar a minha sobrancelha, gente. Tô chocada. Tá vermelho, tudo fica vermelho na hora, né? Agora vamos a essa aqui. Beijo, até já. Esse é bom que clareia. Essa região aqui costuma sangrar um pouquinho, porque a pele é muito fina. Não se assustem, meninas. Não se assustem, tá? Normal. Eu não vou gritar. Não é porque não tá doendo. Tá. Fala de novo. Não tá. Levanta um pouquinho, velho, que essa luz agora tá me atrapalhando.
moeda aqui pra pegar você também. Ah, não faz tão certo também, não. Só pra mostrar um pouquinho. Olha como sua sobrancelha tá ficando linda. Perfeita. Não põe muito perto não que aparece as rugas. Depois a gente faz o botox. Aqui o resultado final, lógico, tá inchadinha, tá com pomada, tudo, mas é outra sobrancelha, gente. Ó, essa mulher aqui, ó, ela é top, viu? Eu vou deixar telefone e endereço pra vocês ficarem divas. Olha que sobrancelha é essa, gente, fala sério. Até o olho ela levantou, acho que eu rejuvenesci uns 15 anos, sem plástica. E sem doer muito? Não doeu tanto assim, não, vai. É que eu sou chorona, gente, eu não doeu, mas eu espirrei que nem uma louca. Nariz escorrendo, lacrimejando, mas é por causa que acho que mexe aqui na sobrancelha, então reflete em tudo. Mas é tranquilo, dá pra fazer, vale a pena, e o resultado é esse aqui. Quando tiver já sem as casquinhas, tiver melhorzinho, aí eu tiro outra foto pra vocês verem como é que vai ficar. Um beijo, e vai ter tudo lá no blog, todas as fotos, com passo a passo. Beijo. Beijo. Espero vocês. Tchau, tchau. Oi, menina. Voltei. Agora com mais calma, com menos euforia, com menos dor, com menos tudo. Então, voltei para terminar de falar mais um pouquinho sobre a sobrancelha que eu fiz com a Lia, tá? Aqui tá o resultado final. Peraí, deixa eu ver se eu consigo. Hoje já com 3 dias de feita, 4 dias de feita. Tá vendo? Resultado perfeito. Ainda tá um pouquinho com umas casquinhas, porque cria casquinha, porque sangra. E assim, eu tenho umas dicas para dar para vocês, né? Para quem quiser fazer, procurem sempre um bom profissional. Veja o trabalho deles antes de você fazer, entendeu? Porque isso aí é uma coisa muito séria. É uma coisa, entre aspas, definitiva, porque dura mais de um ano. Se você fizer com qualquer pessoa um trabalho que você não goste, que não fique legal, você vai ter que conviver com essa sobrancelha por um bom tempo. Então, não vai ser muito agradável, né? Outra coisa também, procurem saber a higiene, se a pessoa usa agulha descartável. Sim, tem que usar agulha descartável, tá? Gente, cuidado, pelo amor de Deus, não faça em qualquer lugar, sem higiene, sem nada. A pessoa tem que trabalhar com máscara, com luva cirúrgica. Eu deveria estar de touca, mas eu não lembrei na hora, poderia ter posto minha touquinha de cetim. Mas tudo bem, isso é de menos. O importante é a higiene do profissional. Que mais? A dor. Quanto à dor? Dói. Dói. Se eu disser que você vai deitar e dormir, vou estar mentindo. Mas assim, eu acho que vai variar de acordo com cada pessoa. A minha, uma sobrancelha doeu mais que a outra. Mas ela usa xilocaína, que adormece, tira bastante a dor. Não é uma dor insuportável, é uma dor que dá pra aguentar. É um incômodo, diria. Não chega a ser bem uma dor. É como se tivesse alguém passando assim, um negocinho arranhando sua sobrancelha, sabe? Então, assim, é mais um incômodo do que uma dor. Mas vale a pena. Realmente, eu tinha muitas falhas na sobrancelha. Você acordar de manhã, a sobrancelha já pronta, assim. Não tem que ficar retocando com sombra, com lápis. Fala sério, né? Não tem preço, né? E o resultado foi maravilhoso, eu amei. Eu tô estranhando um pouco o tom dela, porque eu tô com o cabelo muito claro. E minha raiz, agora que tá começando a crescer de novo, tá vendo? Na hora que a raiz ficar mais escura, vai ficar bem igualzinho a cor da sobrancelha. Como ela tá muito encostada na parte muito loira, dá muito destaque, parece que tá muito escura. Mas ela está exatamente da cor da minha raiz. Então, assim, ficou perfeita a cor que ela usou. Ah, isso é outra coisa que eu queria falar. A cor vai de acordo com a sobrancelha natural da pessoa. Tem vários tons de tinta, de pigmento. Então, não fique preocupada. Nenhuma loira vai sair com sobrancelha preta. Realmente, é a coisa mais estranha, né? Mas, assim, é tranquilo. Dá pra aguentar, sobrevivi. A cicatrização, quando ela terminou essa sobrancelha, ela foi pra essa, a minha cicatrização é muito boa. Já estava formando casquinha em menos de 10, 15 minutos.
Essa aqui já sangrou bastante. No vídeo tem até uma parte que eu mostro aí, que vocês vê que a pontinha aqui sangrou mais do que essa aqui. E essa doeu mais que essa. Quer dizer, é tudo relativo, tá? Mas vai tudo de acordo de pessoa para pessoa. Tanto a dor quanto a cicatrização. É, os cuidados. Após é passar Bepantol 2-3 vezes por dia. Para o quê? Para deixar ela sempre umectada. Emoliente, para para manter mais o pigmento lá dentro e as casquinhas não ficarem soltando toda hora, né? Para elas soltarem no tempo certo. Não arranque as casquinhas, que vocês podem tirar o pigmento junto, tá? Acho que é só, né, as dúvidas. Bom, é isso. Um beijo. Eu de sobrancelha nova. Vou dar um close para vocês. E aí? Coxão, né? Eu adorei. Até a próxima. Lia, valeu, viu? Você é top. Beijo, meninas. What's wrong with me? Why do I feel like this?